E aí, galera, está começando mais um programa top de verdade, aqui diretamente da Amaral TV. Gente, eu já quero começar agradecendo vocês aí da página do programa, que a gente bateu 50 mil no vídeo com o Amado aí diretamente da página do programa. Tô muito feliz pela repercussão que tá tendo aí, viu? Muito obrigada mesmo pelo carinho. E agradecer ao Amado também, né, que postou na página oficial dele. A última vez que eu vi, tava com 105 mil. Gente, tá bom demais. 105 mil visualizações é gente, hein? Muito obrigada a cada um de vocês. E é isso. Aproveitando, já entra aí na live, já comenta, curte bastante. Tô gostando muito dessa repercussão maravilhosa. Então, né, vamos começar o programa mais antes. Especial de ano novo pra vocês, gente. É muito bom ter chego aqui com vocês, né? Foi um ano repleto de novidades, de coisas boas, de interações, de pessoas novas aí na live, aqui no programa. Eu fico muito, muito, muito feliz. Mas agora vamos com a primeira atração, né, do programa. Vamos lá com Áries Pombinha Branca. Vem, Áries! Você entra e eu saio, já já a gente conversa mais, hein? Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, e simbora, né, Ari? É isso aí. Ah, não, vamos conversar, a produção Com falou certeza. Pra conversar, então simbora. Tudo bem, Ari? Graças a Deus, tá tudo bem. Olha... Tô fazendo show em todo lugar, entendeu? É, o Ari está corrido. Falei, vem, Ari, cantar mais aqui pra gente. Ele falou, ixi, não dá. É isso aí. E antes de eu cantar, eu vou mandar um salve pra Brasilândia, tá bom? Pessoal da Brasilândia, é um beijão aí. Aí pra vocês, viu? Também são ligadinhos no programa, né, Áries? É isso aí, todo mundo fica só assistindo, entendeu? Sim. Áries Pombinha Branca, fala como surgiu esse nome, Áries? É, que nem eu falei pra você, eu tava na firma, né? Tava na firma e tava sentado lá no parapeito lá e veio uma pombinha e sentou em cima de mim. Eu peguei e fiz a música, entendeu? Caraca, Áries! Isso aí é o dom de Deus, entendeu? Porque você sabe que se não for Deus, não é ninguém. Com certeza. Áries, você tem quantas composições por aí? Por enquanto, eu tenho três. Três composições? Mas, por enquanto, só tem duas que tá no ar. E a outra, eu canto só em... Quando eu vou fazer é show, entendeu? Sim. A Pombinha Branca também é de sua composição, com né? Com certeza. Qual a outra? A outra é que eu acordei agora. Eu acordei agora? Que eu acordei agora. Fala sobre o quê? É, tipo assim, que eu acordei agora, tipo que eu vou chegar num bar, entendeu? E é assim, entendeu? Sim. Ah, então quem ficou curioso pra conhecer, né? Já entra lá nas suas redes, já curte, comenta. Com certeza. Agora sim você vai arrasar, vai cantar Pombinha Branca, né? Com certeza, Pombinha Branca. Então simbora, né, Áries? Tá bom? Vamos. Beleza? Vamos. Essa aí. Pombinha branca, leva essa carta pra ela. Minha pombinha branca, leva essa carta pra ela. Eu não tenho endereço, mas eu sei o nome dela. Ela tem que saber que eu comprei o celular. E o WhatsApp é só pra ela. Bateu, bateu de saudade dela. Bateu, bateu de fazer amor e beijar na boca dela. Minha pombinha branca, leva essa carta pra ela. Minha pombinha branca, leva essa carta pra ela. Eu não tenho endereço, mas eu sei o nome dela. Ela tem que saber que eu comprei o celular. E o WhatsApp é só pra ela. Bateu, bateu de saudade dela. Bateu, bateu de fazer amor e beijar na boca dela.
pombinha branca, leva essa carta pra ela. Minha pombinha branca, leva essa carta pra ela. Eu não tenho endereço, mas esse é o nome dela. Ela tem que saber que eu comprei o celular. E o WhatsApp é só pra ela. Bateu, bateu de saudade dela. Bateu, bateu de fazer amor e beijar na boca dela. Cantando Pombinha Branca pra com gente, certeza, hein? É isso aí. Opa, arrasou. Ares. Pode falar. Quanto tempo você tá na carreira? Fala pra gente. Por enquanto, agora já tô uns 6 meses, por aí. Uns seis meses na carreira. Tá começando também, né, Ares? Com certeza. Isso aí, tem Entendeu? Muito ainda pra curtir, pra vir composições novas aí. Pra gente, né? Com certeza. Bom demais. Agora eu vou mandar um salve lá pra Rua da Bica, entendeu? Que, que fica perto do Jardim Guarani. Olha. É pertinho da minha casa lá. Tá bom? É, ó. Um beijão aí, viu? Pra é todo isso o pessoal. Aí. Beleza? Beleza, Ares. Ó, pra quem quiser curtir mais o seu trabalho, te conhecer mais, como que a gente te acha nas redes sociais? E o telefone pra contato? O meu telefone pra contato é 65-38-67-39. Ares Bombinha Branca. Qualquer lugar que você procurar, é só Ares Pombinha Branca. Isso aí, tá bom? Todas as redes procurou Ares Pombinha Branca, show. Com certeza. Muito obrigada, tá viu, Ares? Volte Obrigado sempre, você eu. É top de verdade. É nóis, estamos juntos. Fala o local do show aí pro pessoal curtir hoje. Hoje é lá em Jundiaí. Em Jundiaí, o rapaz lá me ligou, falou assim, Ares, hoje vai ter um show aqui e a gente tá precisando de você aqui. Eu falei, beleza, é nóis, estamos juntos. Isso aí, então, pessoal da região de Jundiaí, já curte lá o Ares, né? Vai que vai tá bom o negócio lá hoje. É nóis. Sucesso, Ares. É nóis, tamo junto. Obrigado. Imagina, o Ares arrasou aí com a gente cantando Pombinha Branca, música de sua composição, viu? Bom demais, deixa eu voltar aqui pro centro. Pessoal da live já tá comentando bastante, hein? Vou mandar o beijo de vocês já, tá? Vou voltar aí pra interagir na live, mas a gente vai vir com a próxima atração, né? Um príncipe, gente, coisa mais linda, vocês vão ficar apaixonados em casa, viu? É o Tom Lupe. Venha, Tom! Tudo bem? Opa, tudo bem! Ó, vai arrasar. O que que você canta, Tom? Bom, hoje eu vou cantar duas músicas. Três músicas, desculpa. Sim. Bem mais pertinho, Tom. Ah, vai cantar três músicas pra gente? Isso. E qual é o estilo que você canta? Eu canto mais pro romântico, assim. Ai, que bonitinho. Você já veio aqui, veio com seu irmão, não é? Isso. Agora veio... Você tá na carreira solo ou que tá cantando com ele ainda? Eu tô na carreira solo. Tá na carreira solo, né? Meu, tô super curiosa pra escutar você cantando. Aposto que o pessoal da live também, coisa mais linda. Fala quantos aninhos você tem, Tom? Agora eu tô com 13. Ai, gente. Vamos que vamos, então? Vamos. Já, já a gente conversa mais. Tom Lupe, simbora! Garoto, eu vou pra Califórnia. Volta pulo
arrasando. Já comentaram aqui que você é bom demais. Deus abençoe sempre a sua carreira. Obrigado, viu, gente? Vamos continuar então? Vamos. Arrasa, Tomzinho! Tanto, ó, recebeu até palmas, não para não. Canta mais uma pra gente então, Tom. Opa. Eu acho que meu, você tá muito bom, Tomzinho. Deve haver lugar dentro do seu coração onde a paz vive mais que uma lembrança. Perdão.
descobri metade da música, mas tudo bem. Meu, a gente viajou com você cantando. Pessoal de casa cantou junto, pode ter certeza que tava todo mundo lá do sofá assim. Aqui também, não pararam com o dedinho na live. Parabéns, Tom. E parabéns pelas escolhas das músicas também, viu? Muito obrigada. Olha, viu? Você cantou agora essa última do Roupa Nova, né? Isso. Olha, é um estilo presente na sua casa, Tom? Na verdade, é assim. É? Alguém mais da sua família canta? Eu sei que o seu irmão canta também. A minha mãe também. A sua mãe também canta? Olha, foi ela que te influenciou a cantar? Sim, mais ela do que qualquer um. Ah, meu, que bonitinho. E esse é o estilo musical dela também? Ela não é muito desse, mas eu escolhi ela. Ah, sim. Meu, foi muito lindo, Tom, sua apresentação, sua voz é linda. Adorei mesmo, a gente viajou aqui. Tom, para quem quer conhecer um pouquinho mais do seu trabalho, passa suas redes sociais e seu telefone para contato pra gente. Então, o meu Instagram é tom_loop. Isso, e o Facebook, YouTube? O Facebook ainda não, o YouTube também não. Ah, sim. Mas tem vídeo seu lá no Insta? A gente acha Insta tudo? No Insta tem. Ah, então procura o Tom lá no Insta. Tom, qual a música que você mais gosta de cantar? Fala pra gente. É muitas, não que tem a gente, não. Que a gente tem, achar lá no seu Instagram, sua música de trabalho. Como assim? Eu não entendi direito. A música que você mais gosta de cantar, assim, pro e pessoal não, procurar. Não tenho. E aquela pro pessoal procurar o vídeo lá nas redes? Um vídeo que você gosta, seu cantando? Não sei. Então, pessoal, entra lá e escolhe, né? Isso. Tudo bom demais. Arrasou, Tomzinho. Volte sempre aqui no programa, viu? Muito obrigado. E o telefone de contato é 94031-6849, para quem quiser contato. Isso aí. O DDD é 11? É, isso. É 011 São Paulo, né? Isso. Você quer mandar beijo, Tomzinho? Fica à vontade. Quero sim. Eu quero mandar beijos para minha escola, para o pessoal da minha escola, meus amigos, né? Minha família, o Ricardo Nadelli e a você. E você? Ah, obrigada, Tomzinho. Eu que quero agradecer a presença, viu? E falar pra você voltar sempre aqui pra animar o pessoal. Gostei obrigada muito de convite, te receber, viu? Lindo, obrigada. Aê, gente, foi o Tom Loop arrasando pra vocês. Muito lindo. Já quero agradecer a todos aí que comentaram, curtiram bastante na live. Muito bom, foi bom demais, viu? Ó, eu tenho alguns agradecimentos já aqui da live pra vocês. Não posso deixar de falar. Mas a primeira pessoa que comentou hoje na live foi o Paulo Henrique Raquel. Muito obrigada, Paulo Henrique. Aí agradeço mesmo o carinho. Jurandir Rangel também comentou. Top de verdade, amiga Laura Salles. Muito obrigada, Jurandir. Edinho Santos também. Tô curtindo o programa, tá muito lindo. Obrigada, Edinho. Vando Souza. Sou o Vando da banda Delícias do Forró de Goiânia. Ó, pessoal de Goiânia ligadinho. Um beijão aí, viu? Vando da banda Forró Delícias do Forró. Vem aqui no programa, Vando, quando estiver por aqui em São Paulo. Ou se não conseguir vir aqui, manda seu clipe pra gente passar aqui também. Vou adorar conhecer um pouquinho mais do seu trabalho, viu? É, o Xerife Pegadão também colocou boa tarde, boa tarde. E o Tony Silva aqui também, que tá presente aí, presente na live, presente pra tudo, né? É bom demais. Então, gente, agora vamos continuar aqui com a próxima atração, nesse especial maravilhoso, que é o Márcio Ribeiro. Venha, Márcio! Opa! Tudo bem, Laura? Tudo ótimo! E aí, você entrando e eu saindo, já já a gente conversa mais. Com certeza, vamos lá. Márcio Ribeiro! A gente que conhece muita gente, a gente não faz discriminação. A gente que conhece muita gente, que conhece o viado que se finge de machão. O viado é um cara contente,
A gente sabe quando ele quer se abrir. Às vezes quando a gente menos espera, tem um viado disfarçado vem aqui. Tem um viado me olhando, agora tá disfarçando. Agora ele tá sorrindo, tô até me divertindo, mas que viadão legal. O viado volte aqui, nós não liga pra isso não. Se você não é viado, vem cantar esse refrão. Tem um viado me olhando, agora tá disfarçando. Agora ele tá sorrindo, tô até me divertindo, mas que viadão legal. O viado volte aqui, nós não liga pra isso não. Se você não é viado, vem cantar esse refrão. A gente que conhece muita gente, a gente não faz discriminação. A gente que conhece muita gente, que conhece o viado que se finge de machão. O viado é um cara contente, a gente sabe quando ele quer se abrir. Às vezes quando a gente menos espera, tem um viado disfarçado vem aqui. Tem um viado me olhando, agora tá disfarçando. Agora ele tá sorrindo, tô até me divertindo, mas que viadão legal. O viado volte aqui, nós não liga pra isso não. Se você não é viado, vem cantar esse refrão. Tem um viado me olhando, agora tá disfarçando. Agora ele tá sorrindo, tô até me divertindo, mas que viadão legal. O viado volte aqui, nós não liga pra isso não. Se você não é viado, vem cantar esse refrão. Ripper lançou a pegadinha aí pra todo mundo agora, hein? Vamos com mais uma então, Márcio. Bora, bora, bora lá. Eu aprendi a ser feliz depois que você foi embora. Agora chora, coração tá preparado pra viver outra paixão. Não chora não, não chora não. Ô, Trechonado, isso é Márcio Ripper, show, papai. Sucesso novo pra galera curtir aí. Agora chora, bebê! Tudo parece tão lindo com você, mas quero te esquecer. Você chegou na minha vida e deu um nó. Agora estou só, como todo começo tem um fim. Você não nasceu pra mim, esse teu ciúmes não vingou e tudo acabou. Você foi embora, agora chora, coração tá preparado a viver outra paixão. Não chora não, não chora não. Eu aprendi a ser feliz depois que você foi embora. Agora chora, coração tá preparado pra viver outra paixão. Não chora não, não chora não. Ao vivo é show, papai! Hora de luz! Tudo parecia tão lindo com você, mas quero te esquecer. Você chegou na minha vida e deu um nó. Agora estou só, como todo começo tem um fim. Você não nasceu pra mim, esse teu ciúmes não vingou e tudo acabou. Oh, oh, oh.
Eu aprendi a ser feliz depois que você foi embora. Agora chora, coração tá preparado pra viver outra paixão. Não chora não, não chora não. Eu aprendi a ser feliz depois que você foi embora. Agora chora, coração tá preparado pra viver outra paixão. Não chora não, não chora não. Eu aprendi a ser feliz depois que você foi embora. Agora chora, coração tá preparado pra viver outra paixão. Não chora não, não chora não. Eu aprendi a ser feliz depois que você foi embora. Agora chora, coração tá preparado pra viver outra paixão. Não chora não, não chora não. Arrasou. Opa. Bicho tá animado, viu? Olha isso. Pegou fogo aqui agora. Esquentou, né? Oi, o pessoal de casa também com certeza deu uma esquentada louca aí, arrasou. Um abração pra galera de casa que tá assistindo a live aí, né? Exatamente. Curtindo um pouquinho, né? Curtindo um pouquinho nosso trabalho. Trazendo um pouquinho da alegria pra eles. Com certeza, aí. Nesse domingão maravilhoso. Isso. Obrigado pelo carinho mais uma vez, tá aqui no seu programa, tá Lara? Eu agradeço, viu, a presença, Márcio, por ter trago essa alegria aí pra gente. Imagina. Então, seu estilo musical é esse, sempre alegre. Exatamente. É um show mais elevado pra frente, né? O nosso show é assim, sempre alegre, a galera curte bastante, né? E esse é o nosso dilema, levar alegria pro povo. Isso aí. Qual o nome das músicas que você cantou? Essa é uma composição do meu amigo Ediluz. Alô, Ediluz, um abraço. Essa, Agora Chora. Isso. É de luz, composição de Ediluz, que a gente vai estar gravando junto essa música, né? Agora Chora. E a outra que eu cantei é a música do Teodoro Sampaio. Tem um veado me olhando, hein? Eita, todo mundo caiu na pegadinha aqui, eu aposto, viu? Também acho. Você viu? Cê viu? Márcio, parabéns, viu? Obrigado, pelo Laura, trabalho. Obrigado. Volte sempre, um prazer te receber aqui nesse especial. Com certeza. Ó, pra quem ficou curioso, quem gostou aí, dançou em casa, quiser dançar mais curtindo você, como que a gente te acha nas redes sociais e o telefone para contato? É facílimo, facílimo. No Instagram você vai encontrar Márcio Ribe, o Facebook também Márcio Ribe. No YouTube também tá lá, Márcio Ribe, cantor oficial. E o contato para show, a galera quiser levar aí, é 011, né? 984566175 ou DDD012, que é o WhatsApp, 997914201. Isso aí, não tem erro, né? Não, é fácil acha demais. Acha em todo lugar. Acha. Se não achar na rede, pode vir aqui no programa aqui, Top de Verdade, isso, que encontra aqui. Manda aí na página do programa, com Laura certeza. Salles Flor, a gente responde tudo. É aí, a produção falando pra você falar do seu show, fala aí pra gente. Ah, sim, graças a Deus. A gente tá com bastante shows, né, agora finalizando no final do ano. E começando janeiro, né, eu paro agora dia 18, último show, fazer Nazaré Paulista, último show desse ano, e retomando em janeiro a partir do dia 29, tá, gente? A partir do dia 29 tem um show do Márcio Rio. Até o final do ano aí tem um show pra gente curtir. Isso aí, mas fala do show de hoje, Márcio. Hoje nós estaremos no Vilani, lá no Badanice, a partir das 17 horas. Vocês não podem perder, tá, gente? Isso aonde que é? Fala pro pessoal. Guarulhos. Pessoal de Guarulhos aí, saindo região. Daqui correndo pra lá, tá, gente? Isso aí, viu? Obrigado, Laura, pelo eu carinho. Eu que agradeço, viu? Tá? Você é top de verdade. Você que é top. Não é à toa que chama top de verdade. Você viu? Pra receber vocês. Parabéns. Obrigado. Um beijo no seu coração. Fique com Deus aí. Sucesso, feliz Natal, um ano novo aí. Que o ano que vem seja um ano de muita luz, muita glória, muita conquista e realizações. Amém. Pra nós, pra viu, nós Márcio? Todos, né? Obrigado. Sucesso. Saúde a você também. Tchau. Tchau, gente. Tchau. Aê, gente. Foi o Márcio Ribeiro aqui nesse especial maravilhoso, viu? Mas a gente não para não, né? Tá bom demais. Vamos chamar agora o José Amaro. Vem, José. E é você saindo, você entrando tudo e eu bem? Saindo, tudo é. Bem? Já arrasa aí pra gente, já a gente conversa. Quero desejar pra você um feliz ano novo, né? Muito obrigada. E pra galerinha que está nos assistindo, o Top de Verdade, né? Com isso Laura aí. Salles, que tá arrebentando aí, né? Com tá, sucesso. Tá sim. E você veio pra arrebentar também? Então simbora, já a gente conversa, viu? Ah, legal. Simbora com José Amaro!
olhos e deixando a solidão. O coração cansado de sofrer desilusão. E assim, eu me senti igual a vida sem ninho. Sofrendo pela vida sem luz no caminho. Voando sem destino em busca de carinho. Pra pensar em você e viver assim, igual um beija-flor que já não tem jardim. Divaguei, igual um barco solitário no oceano, perdido sobre as ondas flutuando, nas águas tão geladas dos meus desenganos. E agora, a saudade vem me procurar. Dizer que sem você não posso mais ficar. E que você um dia pode até voltar. Quase sempre eu lhe espero lá na estação. E o meu sofrimento faz molhar o chão de lágrimas contidas nesta solidão. Nesta solidão. De lágrimas contidas nessa solidão. Já não me ligo nos prenúncios do futuro. Do ar impuro já não quero ouvir falar. O homem ataca mais a mais a natureza, com suas defesas só consegue mutilar. O homem ataca mais a mais a natureza, com suas defesas só consegue mutilar. Mas que uma fera ele aterroriza a terra e faz a guerra dizendo que é por amor. Como é que pode um ser tão inteligente fazer tudo diferente do que Deus lhe ensinou? Como é que pode um ser tão inteligente fazer tudo diferente do que Deus lhe ensinou? O que será do futuro desse homem que já não tem a intenção de preservar? A natureza se encontra em perigo por um ser racional que não para pra pensar. A natureza se encontra em perigo por um ser racional que não para pra pensar. Queria ver o oceano sem pirata, zelar as matas ouvindo pássaros cantar, e pelo menos não ver tantas ameaças e o céu cheio de fumaça poluindo nosso ar. E pelo menos não ver tantas ameaças e o céu cheio de fumaça poluindo nosso ar.
amor que você me fez me deixou doidão. Quase que arrebentou o meu coração. E hoje em minha memória existe a saudade daquele sonho repleto de felicidade. Mas estou de você separado, perdido em nosso passado, sofrendo e pedindo que volte ao meu lado. E o quanto preciso lhe ver, ninguém nunca vai entender. Quem ama demais e não pode esquecer. A noite inteira sonhei com você, acordei sem lhe ver e me perguntei onde andará. José Amaro. Aê, arrasou pra gente. Fala o nome das músicas que você cantou. Coloca lá em cima. É Nuvem de Verão, a primeira música. De quem é a composição? É minha composição. Olha! É. E tem a segunda, Ser Racional, minha composição também. E a terceira, Sonhei com Você, minha composição. Caraca, então todas de sua composição. É. Ó, oh, arrasou, então veio com trabalho autoral, né? É, eu tenho várias, várias, várias. Ó. Oh, eu tenho pra gravar até... Eita! Até dizer chega. Aí, ó. Então, pessoal que quer conhecer mais das composições do José Amaro aí, como a gente te encontra nas redes sociais e o telefone pra contato? Deixa eu ver aqui que o telefone é novo. É, é. Fui preciso mudar, por alguns motivos. É, 98431-8268... E tem o segundo, 95327-6165. E o DDD é 11? O DDD é 11. Isso aí, 011 São Paulo, viu, gente? Olha, arrasou. As suas composições são nesse estilo, assim, mais romântico? São, eu tenho diversidades de composições. Tem forrós, tem também MPB, sertanejo. Olha, é bem eclético, então. É, sou. Ó. Oh. Graças a Deus. Então é isso aí, gente. Ficou curioso para conhecer mais o trabalho dele? Vá nas suas redes sociais, fala pra exatamente, gente. É. O telefone é que eu falei, né? Daqui, né? Põe o 98431-8268. E as redes sociais? O Facebook, Instagram? Tem o Facebook. O Facebook está José Amaro. A página está com 5 mil. Inclusive, eu quero agradecer a todo o pessoal que me segue e são fiéis. Isso não aí. Sai nenhum, graças a Deus. 5 mil ali. Entende? Isso aí, intacto. No YouTube, sim, tudo? Sim, e também no YouTube tem José Amaro. E tem também no Spotify José Amaro. Oh. E no palco MP3 José Amaro. E no Instagram muda um pouco, é Oficial Amaro. Isso aí, procurou, achou, né? É. Fala a música de trabalho pra gente curtir, compartilhar. Eu tô trabalhando. 1 em 6, o pessoal não sabe. Eita! Qual é de trabalho? Logo 6. Eu tô trabalhando mais essa aí do clipe. Eu tava trabalhando Pulmão do Mundo, agora eu trabalho as duas. O Pulmão do Mundo e trabalho essa aí. Isso aí. E manda uns forrozinhos no meio pra variar. Sim. E umas românticas. Né? Qualquer dia volta aqui pra mandar um forrozinho pra gente também. Com que a certeza. Gente gosta, tá, viu? Foi um prazer vir aqui no top de verdade, com o nossa amiga foi meu, Laura viu? Salles. Sucesso. Show, você achou. Obrigado. Você é top de verdade. Abraço. Aí, você sucesso. E toda a galerinha, viu?
Isso aí, pra nós. Abração pra todos. Um feliz ano novo, né? Isso. Não esquecendo, estamos no ano novo agora, com né? Com certeza. E se Deus quiser, vai ser com muitas bênçãos. Que Deus abençoe a todos. Para que a gente progrida e tenha um ano de sucesso e realizações. Com certeza. Para todos nós. Com certeza, vamos, né? Vamos chegar na frente o ano que vem. Que 2022 venha com tudo. Venha com tudo. Isso aí, sucesso. É, e vai seguindo, vai seguindo. Cada dia um tijolinho a gente consegue. Tá sim, bom? Sim, com certeza. Muito obrigada, viu, José? Valeu, valeu. Parabéns pela bolha de sabão. Ó, oh, tá vendo? Música, valeu. Gente, lançamento, viu? Não posso esquecer, né? O Paulo Nascimento, a música. Muito obrigada, que Paulo bom Nascimento, que você gostou. Meu amigo. Paulo Nascimento, um abraço, meu amigo. Tchau, viu? Qualquer dia, vamos fazer uma parceria aí. Isso aí. Eu e Paulo Nascimento. Com certeza, Paulo. Sucesso, viu? É um parceiro, é um grande parceiro. Sim, um beijão. Foi um prazer, até Laura. Até a próxima, o prazer foi Deus meu. Abençoe. Deus abençoe. Amém. Tá abençoado esse programa. Amém. Tchau. Falou, tchau. Tchau, tchau, um abraço, sucesso. Abraço, feliz 2022 para você e todos. Para tá? Nós. Valeu. Valeu. Aê, gente, José Amaro arrasou aqui para vocês, trazendo um pouquinho do seu sucesso, né? Ah, eu tenho agradecimentos de novo. Quero mandar um beijão pro De Oliveira Genersi, comentou, boa tarde, de Matuzinho, Minas Gerais. Gente, pessoal de Minas, muito obrigada aí, viu, por estar curtindo a live. Rafael Prado comentou aí que está curtindo o programa. Santiago do Arrocha, manda um alô aqui para Manaus. Um beijão pro pessoal de Manaus, viu? Ó, tá bom demais, eu tô gostando de ver. O Lohan Silva comentou, sou de Santos, litoral de São Paulo. Eita, Lohan, que inveja, hein? Queria estar em Santos agora, litoral aqui nesse calor. Muito obrigada por estar acompanhando o programa aí, viu? E é isso. Opa, tem mais? E Dalício Costa comentou, Laura, top de verdade. Manda um abraço para Sara Louise em Ibicaraí, Bahia. Ibicaraí, Bahia, ó, pessoal comentando, cidade da minha mãe. Um beijão aí a todos da Bahia, viu? Um beijão pra minha avó, pro meu avô aí também, que acompanham diretamente de Ibicaraí, Bahia. E é isso, né, gente? Agora sim, vamos continuar com uma atração que eu particularmente gosto muito, sou suspeita pra falar. Vai vir cantar pra gente o Tony Silva. Venha, Tony! Boa tarde, Tony. Boa tarde, tudo Laura. Bem? Tudo é bem, você Deus, entrando Deus. E eu saindo também. A gente já conversa, deixa viu? Comigo. Arrasa, Tony Boa Silva. Boa tarde para todos de casa. Que Deus abençoe a vida de cada um em nome de Jesus. Espero que você pegue essa canção e guarde no seu coração nessa tarde de hoje em nome de Jesus. Eu destruí, como errei, se contra o céu pequei, e contra ti também, minha vida eu destruí, como errei, porque me queres tanto assim. Eu quero tanto enxugar teu pranto, te fazer só meu. Filho, eu quero ser teu Deus. Eu te amo tanto, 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 tanto. Filho, vem ser meu. Filho, eu quero ser teu Deus. Por que me queres tanto assim? Eu quero te envolver em meus mistérios, no manto da minha glória. Eu vou desenrolar o rolo santo, mudar a tua história. Eu vou fazer de ti vaso de honra,
Eu vou envergonhar os que te zombam. Vou te dar vitória. Por que me queres tanto assim? Filha, eu quero tanto enxugar teu pranto, te fazer só meu. Filha, eu quero ser teu Deus. Eu te amo tanto, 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 tanto. Filho, vem ser meu. Filho, eu quero ser teu Deus. Por que me queres tanto assim? Assim diz o Senhor. Eu quero te envolver em meus mistérios, no manto da minha glória. Eu vou desenrolar o rolo santo, mudar a tua história. Eu vou fazer de ti vaso de honra. Eu vou envergonhar os que te zombam. Vou te dar vitória. Por que me queres tanto assim? Filho, eu quero tanto enxugar teu pranto, te fazer só meu. Filho, eu quero ser teu Deus. Eu te amo tanto, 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 tanto. Meu filho, eu quero ser teu Deus. Que Deus abençoe em nome de Jesus. Vai compartilhando essa live nessa tarde de hoje e vai abençoando a vida de alguém, porque está em casa assistindo agora. Que Deus abençoe a sua casa, que Deus abençoe a sua família em nome de Jesus. Glória a Deus. Pode o mundo inteiro me deixar, o meu melhor amigo me trair. Pode meu amor me abandonar, pode a esperança me mentir. Pode a minha mãe me rejeitar e o meu pai não querer mais me ver. Pode até a sorte me enganar, minha própria vida me esquecer. Já me acostumei com isso, ser pisado por alguém. Pensar que tem gente amiga, mas na hora que precisa, vai olhar, não tem ninguém. Mas a vida é assim mesmo, eu não vou desanimar. Se a estrada é sem saída, volta ao ponto de partida, peço a Deus pra me guiar. Jesus não vai me abandonar, vai sempre estar perto de mim. Se o mundo me esquecer, a tua voz vem me dizer: meu filho, eu estou aqui. Jesus não vai me rejeitar.
porque vai sempre estar perto de mim. Se a vida complicar, ei, a sua mão vem me ajudar. E ele diz: meu filho, eu estou aqui. Aleluia. Que Deus abençoe a sua casa, a sua família nessa tarde de hoje. Você não está sozinho. Você não está sozinha. Jesus, ele é contigo. Aleluia. Ele te acompanha, ele te ajuda, ele te dá força. Já me acostumei com isso. Ser pisado por alguém. Se a estrada é sem saída, volta ao ponto de partida. Ei, vai olhar, não tem ninguém. Mas a vida é assim mesmo. Eu não vou desanimar. Oh, oh. E se a estrada é sem saída, volta ao ponto de partida. E peça a Deus pra me guiar. Jesus não vai me abandonar. Vai sempre estar perto de mim. Se o mundo me esquecer, a tua voz vem me dizer: meu filho, eu estou aqui. Jesus não vai te rejeitar. Oh, vai sempre estar perto de mim. E se a vida complicar, a tua mão vem me ajudar. E diz: meu filho, estou aqui. E se a vida complicar, a tua voz vem me avisar. Oh, meu filho, eu estou aqui. Agora a Josiane vai fazer uma participação comigo nessa tarde de hoje. Opa, glória a Deus, que Deus abençoe. Gente. Participação com a gente aí, hein, gente? Glória a Deus. Vamos adorar o Senhor. Já fica de olho aí na lá. Entenda essa canção como uma forma de um abraço e recebe nessa tarde de hoje, em nome de Jesus. Tá chorando porque se você tem um Deus que cuida de você e jamais te esqueceu, ele sabe de tudo. Você está passando e mandou te dizer que ele está cuidando. Lembra de onde você veio e aonde que você chegou. Lembra de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar, e onde colocar as mãos eu vou abençoar. Não chores, quem cuida de você não dorme. Descansa, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Uhum.
você chegou. Lembrar de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar. E onde colocar as mãos eu vou abençoar. Não chores, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou eu te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Deus mandou te dizer, tem muita gente que te ama. Não chores, aleluia. Que Deus abençoe a sua casa. Deus abençoe a sua família. Eu não sei como está o seu coração, eu não sei como está a tua vida, mas nessa noite Deus manda te dizer: não chore, porque Ele te ama. Em nome de Jesus, sinta-se abraçado nessa tarde de hoje, em nome de Jesus. Glória a Deus. Deus abençoe. Muito obrigado, Ziane. Obrigado por essa participação, tá? Que Deus abençoe a sua vida, a sua casa, a sua família, em nome de Jesus. Amém, obrigada. Tony Silva participou aí com a Josiane Santos. Produção, aumenta um pouquinho só o microfone. Obrigada. Arrasou, Tony. Meu, eu falo, tô aqui, tô ali curtindo o Tony. Do nada eu falo, meu Deus, tenho que tirar foto. Viagem demais, gente. Curto muito. Trabalho é top de verdade, né? E você é top de verdade, Tony. Eu que agradeço, Laura. Fazer agradeço aqui a presença nesse especial. Veio todo chique, gente. Vocês viram a roupa do Tony? Bom demais, ó. Tá fraco, não. De Deus. Tony. Laura, eu quero te parabenizar mais uma vez pelo programa. E desejar parabenizar a cada um que está em casa. Eu sei que não vou estar presente, né? É, assim, pessoalmente, mas levo meu abraço, meu carinho e um bom fim de ano e um bom Natal para todos em nome de Jesus. E ó, juízo. Isso aí, hein? Levou um pouquinho do seu talento, do seu carisma, de tudo pro pessoal de casa. Tenho certeza aí que já mudou muito o dia de muita gente aí que tá assistindo o programa, viu, Tony? Sim, acredito que mudou sim, em nome de Jesus. Desde já, eu quero te parabenizar também mais uma vez, tá? Muito obrigada. Por esse trabalho lindo, abençoado. É, a última música que eu cantei aqui, chegamos a 300 e poucos visualização. E é bastante comentário, né? E através daquele louvor, alcançou muitas vidas, né? Pessoas que estavam assistindo na live, me chamaram, pediram oração. E desde já, quero convidar você, tá? Vai lá no YouTube, Tony Silva Adorador. Tem muitas canções lá, testemunho, e onde você vai ser abençoado em nome de Jesus. Com certeza, amém. Tony, muito obrigada pela presença, eu que agradeço sempre pelo carinho aí, nesse especial, ter você aqui nesse especial de final de ano, muito bom, viu? Porque, né, se passou um ano aqui, sempre juntinho com o Top de Verdade, então, agradeço mesmo. Quem quiser conhecer um pouco mais do seu trabalho, escutar mais as suas músicas, pedir oração, como você mesmo falou, passa suas redes sociais e o telefone para contato para a gente. Sem erro nenhum. Você vai no Instagram, coloca Tony Silva, você vai me achar. Facebook também, Tony Silva. YouTube, Tony Silva Adorador. Lá você me acha, acha meus contatos. E a gente pode estar orando pela tua vida, pode estar orando pela tua casa e pela sua família também. Só entrar em contato que a gente está lá sempre online. Isso aí, ó. Passa sua música de trabalho pra gente ficar escutando, escutando, escutando. Música de trabalho que mudou a vida de algumas pessoas também, está lá no YouTube, o nome do louvor. É Você Vai Conseguir, tá bom? Pesquisa lá, Tony Silva, Você Vai Conseguir, que esse louvor acredito que vai abençoar a sua vida também.
Isso aí, amém, Tony. Muito obrigada, viu? Eu que agradeço, Laura. Volte sempre. Parabéns, você é top de pelo verdade. Programa. Feliz ano novo e um bom Natal para você e viu? Sua família. Para nós, abençoe. Muito obrigada. Amém. Aê, gente, o Tony arrasou aqui. E teve participação da Josiane Santos, né? Isso mesmo, produção. Josiane Santos já teve participação, mas agora ela vem solo aqui pra gente. Vem Josiane Santos! Linda, uma princesa, tudo bem? Tudo bem. Boa tarde, você Boa entrando tarde. E eu saindo também. Tá bom. Já volto pra gente conversar. Arrasa, Josiane! Simbora com Josiane Santos! Agradecer ao Senhor pela oportunidade, porque Ele é santo, poderoso, e Ele vai abrir caminho para você passar nessa tarde. Jó, como pode ainda adorar, se não tem motivos para cantar? Abandona esse Deus e morre. Mas não adoro pelo que Ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que Ele é, eu sou dEle, tudo é dEle. Jó, você não tem motivos, perdeu seus bens, seus filhos, seus amigos. O que você vai fazer? Eu vou adorar, simplesmente adorar. Eu vou adorar. Deus me deu, Deus tomou, bendito seja o nome do Senhor. A Ele a glória, a Ele a honra e o louvor. Aleluia. Toda honra e toda glória seja dada ao Senhor nessa tarde. Jó, como pode ainda adorar, se não tem motivos pra cantar? Abandona esse Deus e morre. Mas não adoro pelo que Ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que Ele é, eu sou dEle. Jó, você não tem motivos, perdeu.
Josiane Santos, que princesa! Arrasou, viu? Um prazer te conhecer, Josiane. Volte sempre, viu? Fala pertinho do microfone pro pessoal te escutar. Tá bom. Um prazer te conhecer. Você canta há quanto tempo? Bom, eu canto desde que era criança, mas eu canto só na igreja, por enquanto. Olha, foi influência de algum familiar? Não. Não? Começou assim? É, na verdade a minha família é toda evangélica, então a gente já vem, né? Sim. Mas alguém já cantava da sua família? Sim, a minha mãe cantava. Ah, sim. Então teve influência da mãe também, né? Sim, bastante. Olha, arrasou demais. Fala o nome da música que você cantou. Jó. Jó? É, da Midian Silva. Sim. Volte sempre, viu, Josiane? Gostei muito. E para quem quiser conhecer um pouquinho mais do seu trabalho, escutar mais músicas, passa suas redes sociais e o telefone para contato. É a Josiane Santos. Pode me seguir aí que vocês vão me encontrar. Isso, segue que vocês acham ela lá. Isso. Tem o telefone para contato, Jô? Tenho, 967-26-0037. DDD é 11? Isso. Isso. Quer mandar beijo para alguém? Fica à vontade. Eu gostaria de mandar um beijo para Santo André, que tá em peso aí assistindo. Pessoal de Santo André tá, gostaria, hein? Gostaria de mandar um beijo para os meus pastores, que eu estou aqui, pastor. Então é só isso. Isso, volte sempre, viu? Você é top. Obrigada. De verdade agora. Obrigada. Com a gente. Parabéns, princesa, tchau, tchau. Sucesso, tchau. A Josiane arrasou pra vocês aí. Agora indicação do Tony, né? Vixe, quase saiu um Rony aqui. Indicação do Tony pra gente. Muito obrigada, Tony. Tony Silva aí, sempre esse sucesso pra gente, né? Ó, deixa eu falar aqui. É, vou mandar um beijão para Rosângela Lima, que comentou aí, que é de Alta Floresta, do Mato Grosso. Pessoal do Mato Grosso, hein? Um beijão aí a todos vocês e obrigada, Rosângela Lima, aí pelo carinho. Agora, né, vamos com mais uma atração aqui, top de verdade, que é o Aldenir de Alcântara. Vem, Aldenir! Opa, que ele já vem com chapéuzinho. Tudo bem? Opa, tudo bem, e você? Tudo bem. Aldenir, você entrando, eu saindo, já já a gente conversa mais, viu? Beleza. Arrasa pra gente, Aldenir de Alcântara! Ao vivo, vamos assim, ó! Chego na balada, mulherada pira. Com meu jeito de boy, enlouquece as mina. Chego de mansinho e fico observando. Ela fica olhando o que eu tô usando. De olho no carro, o carro é importado. Rolex de ouro, todo incrementado. Os panos da hora e cana pra gastar. Cabelo da moda, sem tempo nem mal. Chego logo apavorando de camar azul. Mano, descer muita cerveja, whisky, Red Bull. Essa é minha estratégia pra pegar mulher. Por elas eu faço tudo, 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 tudo que elas querem. Se quer pegada, tem, tem, tem. Se quer carinho, tem, tem, tem. Se quer beijo na boca pra ficar bem louca, pode vir que tem. Se quer pegada, tem, tem, tem. Se quer carinho, tem, tem, tem. Se quer beijo na boca pra ficar bem louca, amor, eu dou também. Chego na balada, mulherada pira. Com meu jeito de boy, enlouquece as mina. Chego de mansinho e fico observando. Ela fica olhando o que eu tô usando. De olho no carro, o carro é importado. Rolex de ouro, todo incrementado. Os panos da hora e grana pra gastar. Cabelo da moda, sem tempo nem mal. Chego logo apavorando de camar azul. Mano, descer muita cerveja, whisky, Red Bull. Essa é minha estratégia pra pegar mulher. Por elas eu faço tudo, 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 tudo que elas querem.
entra, não para não. Canta mais pra gente. Simbora. Agora virou moda, tá no Brasil, tá no mundo inteiro. Na vaquejada, gado caindo, chama a mulherada, vão falando, esse aí é bom vaqueiro. Vaqueiro agora virou moda, tá no Brasil, tá no mundo inteiro. Na vaquejada, gado caindo, chama a mulherada, vão falando, esse aí é bom vaqueiro. Vaqueiro tem que ter amor, vaqueiro tem que ter paixão. Vaqueiro tem que ter os braços fortes e o cavalo pra derrubar boi no chão. Vaqueiro tem que ter amor, vaqueiro tem que ter paixão. Vaqueiro tem que ter um braço forte e um cavalo corredor pra derrubar boi no chão. Eu gosto de vaquejada, porque sou neto de vaqueiro. Do meu avô eu herdei a profissão, a vaquejada no sertão é o forte do vaqueiro. Eu gosto de vaquejada, porque sou neto de vaqueiro. Vaqueiro agora virou moda, tá no Brasil, tá no mundo inteiro. Na vaquejada, gado caindo, chama a mulherada, vão falando, esse aí é bom vaqueiro. Vaqueiro agora virou moda, tá no Brasil, tá no mundo inteiro. Na vaquejada, gado caindo, chama a mulherada, vão falando, esse aí é bom vaqueiro. Vaqueiro tem que ter amor, vaqueiro tem que ter paixão. Vaqueiro tem que ter os braços fortes e um cavalo corredor pra derrubar boi no chão. Vaqueiro tem que ter amor, vaqueiro tem que ter paixão. Vaqueiro tem que ter os braços fortes e um cavalo corredor pra derrubar boi no chão. Eu gosto de vaquejada, porque sou neto de vaqueiro. Do meu avô eu herdei a profissão, a vaquejada no sertão é o forte do vaqueiro. Eu gosto de vaquejada, porque sou neto de vaqueiro. Opa! Cantando e trazendo vaquejada pra gente, hein? Eita, Laura! Bom demais! E seu estilo é esse, sempre animado? Sempre tá... Tem que estar animado, né? Com certeza! Chamar a galera pra dançar pra cima, isso é, tem que ser constrangente, que a galera goste. E foi contagiante? Oxe, um prazer te receber aqui. Me fala, de onde você é? Eu sou de uma cidadezinha lá do Nordeste, lá do Pernambuco, é chamada Pernambuco? Buíque. Mas eu moro em uma cidade próxima chamada Arco Verde. E hoje, atualmente, estou morando aqui em São Paulo. Eita, que ele pegou em todo lugar. Tá morando aqui em São Paulo, mas é de Pernambuco. Sou do Pernambuco. Um beijão a todos de Pernambuco, viu? E daqui de São Paulo também, que eu costumo não falar, mas tenho que falar. Aê! Arrasou, mandou demais aqui. Faltou nosso passinho. Eita, aquela pisadinha que ele, né? É, o passinho dele tá diferenciado. Olá, gente, mas eu queria demais aproveitar a oportunidade, já que eu tô aqui nesse programa maravilhoso. É uma honra muito grande. Eu queria mandar um abraço pra galera daqui de São Paulo, né? A minha galera do Pernambuco, do Piauí, do Maranhão, Tocantins, do Pará. E quero mandar um abraço também pra meu empresário, Josué. A esposa dele, que tá nessa caminhada junto com a gente, a Marlene. Olha. E toda a galera que tá nos assistindo, que vai nos assistir, que dê aquela força para nós aí no canal aí, nas redes sociais aí. Com beleza? Certeza, que vai curtir, compartilhar seus vídeos, aproveita, já fala suas redes sociais e o seu telefone para contato. Então, as redes sociais, nós estamos no Instagram, nós estamos no YouTube, nós estamos no Deezer, nós estamos no Kawar, né? Nós estamos no Spotify,
No Facebook. Mas como que como é que tá o seu nome no YouTube, no Facebook? Aldenir de Alcântara. Procurou Aldenir de Alcântara, tá lá em tá assim em todas as redes. Tá lá em todas as redes. Lá vocês vão encontrar também o telefone para contato também para show também. É, que agora no momento eu me esqueci do número que tá lá com o pessoal tomando conta desse lá na produção lá. Então vocês vão encontrar lá no YouTube, lá você vai encontrar esse número. Mas eu posso passar o meu? Posso passar o meu mesmo? Pode, passe. Então vou passar o meu, que é 95322-9730. E o DDD? DDD 11. Isso aí, é 011, viu, gente? Beleza, Sara. Laura Sarli. Tá, obrigado, minha amiga, que Deus abençoe seu trabalho, seu programa. Eu que agradeço, viu? Que nos abençoe. Sempre fala a música de trabalho pro pessoal ir lá curtir. A música, nós temos duas músicas de trabalho. Inclusive, Laura, quero aproveitar aqui também o seu programa. Agora esse mês está lançando um clipe. O nome da música é Amor Demais. Oh. Aí são três músicas de trabalho que nós temos. É, essa que é Vaqueiro, agora virou moda. E temos também Vaqueiro, Tem Que Ter Pegada também, que é uma música top também, que é um lançamento. Oh. E Amor Demais, que é uma música mais romântica, mais vaquejada, mais romântica, mais aí sim, pegajosa. Pro pessoal que ficou curioso, já corre lá nas redes sociais dele. De quem é a composição? Essas três composições, eu tenho uma composição que é Amor Demais, que é minha, do Nelson Mato, da banda Amor de Vaqueiro, e Dedé Vaqueiro também, que é da banda também Amor de Vaqueiro. E Vaqueiro Agora Virou Moda é uma composição minha. E Vaqueiro Tem Que Ter Pegada é uma composição minha também. Olha, aí sim, hein? Investindo no autoral, parabéns. Volte sempre, pessoal de casa, já vai lá e corre aí para ver essas novidades nas suas redes. Obrigado, sucesso, Laura, viu? Deus abençoe você. Obrigadão mesmo. Amém. Tchau, tchau. Foi o Aldenir de Alcântara aí arrasando pra gente, né? Fez o som dele, fez o pessoal dançar aqui. Mas... De novo, né? Não vamos parar, não. Agora vamos arrochar, que dá pra saber pelo nome já, o Clebiano do Arrocha. Venha! Opa! Tudo bem? Melhor primeira agora. Vez aqui no programa, boa tarde. Primeira vez, boa tarde, Laura. É um prazer imenso. Alegria estar aqui participando do seu programa. O prazer é todo meu, viu? Agradecer a Deus, né, primeiramente, né? Agradecer a toda a produção aí. Com certeza. Vamos que vamos. Vamos que vamos, daqui a pouco a gente conversa mais, viu? Beleza. Vamos, sucesso de minha autoria aí, Bebendo e Chorando. Clebiano do Arrocha. Garçom, traga mais uma garrafa, hoje eu quero beber. A saudade bateu, não tem jeito, tá difícil esquecer. Alguém que me deixou tão triste, alegria já não tenho mais. Só vivo bebendo e chorando, viver sem ela já não tenho paz. Estou sozinho, largado, sofrendo demais. Nada tem graça, ela tirou minha paz. Por isso eu bebo, garçom, traga mais. Comigo pode me servir. Se eu cair aos prantos, me deixe aqui. Viver sem ela tá difícil pra mim. Vem, me tira dessa solidão. É tão grande essa minha paixão. Não consigo ficar sem você. Estou conseguindo dormir. Por favor, baby, volta pra mim. Aô! Yeah, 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 estou sozinho, largado, sofrendo demais. Nada tem graça, ela tirou minha paz. Por isso eu bebo, garçom, traga mais.
Não se preocupe comigo, pode me servir. Se eu cair aos prantos, me deixe aqui. Viver sem ela tá difícil pra mim. Vem, me tira dessa solidão. É tão grande essa minha paixão. Não consigo ficar sem você. Estou conseguindo dormir. Por favor, baby, volta pra mim. Vem, me tira dessa solidão. É tão grande essa minha paixão. Não consigo ficar sem você. Vem, pois está tão difícil pra mim. Não estou conseguindo. Por favor, baby, volta pra mim. Yeah, yeah. Clebiano do Arrocha tá sofrendo, hein? Muita sofrência, viu? Eita, de quem é a composição? Essa composição é minha, de minha autoria. Tá vendo? Tô falando. Pela cara dele já dava pra ver que ele tava sofrendo. É baseado em fatos reais, Clebiano? É, com certeza. Vixe aí, ó, tô falando de novo. Eu fiz pra um amigo meu que tava passando por esse sofrimento, né? Eu fiz com ele. Amigo, a gente sabe, né, Clebiano? Olha, mas parabéns, viu? Qual o nome da música? Bebendo e Chorando. Bebendo e Chorando para um amigo, viu, gente? Confira lá no YouTube, lá tem meu clipe lá com essa música, Bebendo e Chorando. Beleza? Também tem uma música lá que eu canto com o Cristiano Neves, participação do Cristiano Neves. Ó, qual o nome da música? Uma Nova Paixão. Uma Nova Paixão também, gente. Procurem lá. Aproveita que a gente já tá falando de procurar. Passa suas redes sociais pro pessoal já entrar e seu telefone para contato também. @ Clebiano do Arrocha lá no Instagram. Em todas as plataformas essa música tá, viu, Laura? Bebendo e Chorando. Em todas as plataformas. Olha! Entendeu? No YouTube, no Instagram, em geral. Isso aí. Mas como está o seu nome no YouTube, no Instagram? Clebiano do Arrocha. Só Clebiano do Arrocha em todas? Clebiano do Arrocha. Procurou, achou, tá fácil, então, né? Gente. Isso aí. Bebendo e Chorando, então, é a sua música de trabalho, né? Isso. E qual outra música que você falou? Uma Nova Paixão, tem participação do Cristiano Neves. Ah, isso aí, gente. Procurem lá, viu? Quer mandar beijo pra alguém? Fica à vontade. Laura, eu quero mandar um abraço especial para toda a galera lá da minha cidade em Pernambuco, Belém de São Francisco, Pernambuco. Olha, Pernambuco presente aqui de novo. Ó, um beijão aí pro pessoal de Pernambuco. Também o pessoal de Santa Maria da Boa Vista, Projeto Fulgêncio, né? Mandar um beijão para minha namorada Selma. Também para minha filha Lídia Sofia, um beijão no coração. Te amo, ó, viu? Tá vendo papai da TV então, né? É. Parabéns pelo trabalho, muito obrigada por ter vindo aqui no programa, participado, viu? Um beijão a todos de Pernambuco, tô vendo muito sucesso de Pernambuco vindo pra cá. Obrigado, Laura, e mais uma vez agradeço, viu, do coração, agradeço a Deus primeiramente, né? Obrigado pelo convite, é um prazer, viu? Prazer te conhecer pessoalmente e participar do seu programa, tá bom? O prazer é todo meu, primeira vez aqui no programa, gostou? Amei, amei, amei. Isso aí, então volte sempre, viu? Eu vi que você olhou uma colinha. Rapidinho aqui para o meu cabeleireiro aí, Ícaro, né? Fica lá na Avenida Príncipe do Grão, né? Pará 251, Parque Guarani. Ali próximo ao Imperador ali. Ícaro, David, abraço, viu? Isso aí. Entra lá nas redes que vai achar todas as informações, com né? Certeza. Meu mano Gilvani, Gil cara de chibata lá em Pernambuco, grande humorista, aquele abraço. Obrigado, viu, Laura? Isso aí, eu que agradeço, muito obrigada, viu? Um beijão. Obrigado. E sucesso. Beijo. Aê, gente, o Clebiano arrasou aí pra vocês. Mandou a rocha, né? Pessoal arrochou aqui junto. E vamos ir que a energia tá boa. Agora sim, ele já veio no programa, né? É o Carlinhos de Souza. Vem, Carlinhos!
de volta com a gente, né? Opa, coloca lá em cima. Isso. Tudo bem? Tudo bem. Boa tarde. É você entrando? Ah, é para eu dar uma enrolada, então? É, produção fala para eu enrolar. Tudo bem? Tudo bem. Você vai cantar o que hoje pra gente, Carlinhos? Então, essa música que eu vou cantar também é mais uma de minha autoria. De sua composição. Inclusive, ela é inédita, né? Nunca foi lançada. Então vai vir do forninho aqui no programa. Isso. Vai ser lançada amanhã em meu canal e em todas as plataformas digitais. Vai sair clipe, então? Vai. Em breve também já tá o clipe dessa própria música também que eu lancei agora. Qual o nome da música? O nome dela é Fernandinha. Fernandinha. Aí, Fernandinha. Mais uma, né? Simbora, né? Bora lá. Já a gente conversa mais. Vamos com Fernandinha, hein? E o nome dela é Fernandinha. E é mais uma do Carlinho de Souza. E se é hit, e é sucesso. E se é sucesso, como canta? Só você tem, né?
Neuza, cantando Fernandinha, hein? Senta, Fernandinha, eita. Exatamente. Quem é essa Fernandinha, Carlinhos? Essa Fernandinha aí surgiu da ideia mesmo. Aham, da ideia, o pessoal ideia. Hoje tá assim, hein? O palco que tá rolando é isso, né? Então a gente tem que fazer o que tá na... Com certeza, né? Carlinhos. Baseado no que tá na atualidade hoje, né? Com certeza. De quem é a composição? Minha também. De sua composição, Eu só trabalho né? com trabalho autoral mesmo. Tá vendo? Então, quem quiser conhecer mais do seu trabalho, mais composições suas, passa aí suas redes sociais e seu telefone para contato. O Instagram é Carlinhos de Souza Oficial, underline oficial. O Facebook é Carlinhos de Souza. A página do Facebook é Carlinhos de Souza Oficial. E... o Instagram também, mesma coisa. Carlinhos de Souza Oficial, procurou, achou? Fala a música de trabalho. Por enquanto ainda, como é sessão nova, né? No meu canal já tem uma que foi lançada sexta-feira. Sim. Que também é autoral, também foi gravada ao vivo. E tem essa, então ainda não dá pra saber qual, mas vamos ver, mas né? Mas é só entrar lá nas redes dele que já acha. Ah, sim, a produção tá aqui falando... Você foi um dos nossos indicados ao programa do Ratinho, né? Foi, sim. Olha, participou do programa Desafiando o Maestro lá no Ratinho. Fala pra gente como foi a experiência, Carlinhos. A experiência foi nervosismo, porque... você é acostumado a apresentar, assim, locais que não tem muito público, né? Sim. Mas quando você chega lá, que vê uma plateia daquele tamanho, de frente em frente com o maior apresentador do Brasil, todo seu elenco, você fica com o coração, ó. É punk mesmo. Mas arrasou, né? Apesar de o maestro não ter perdoado, né? Me dado um banho, mas foi bom pra mim. Oxe, bom demais. Foi bom, e né? Depois a gente indica de novo Uma aguinha gelada daquela mesmo, calor que tá mesmo, tá bom. Um calor desse, fala aí. Ele fez foi um favor. Foi um favor, né? O calorzão que tava. Eu só esqueci de levar o sabonete, mas tava bom. Ai, muito obrigada, viu, Carlinhos? Eu que agradeço pelo convite mais uma vez. Espero estar aqui em breve, né? Isso. Volte sempre aqui. Você é mais que convidado. Obrigado. Sucesso. Valeu. Aê, gente. Carlinhos arrasou, indicado do programa. Lembrando que o programa Top de Verdade indica cantores ao programa do Ratinho, viu? Ele foi indicado ao Desafiando o Maestro, mas indicamos ao 10 ou 1000 também, ao Vem Quem Quer. Os quadros de lá que envolvem cantores, assim, a gente está indicando. Então... pode entrar em contato aí na página do programa Laura Salles Flor ou no telefone 011-96591-9599. Vai ter todas as informações para vocês. Agora não vamos parar não, que esse especial tá bom demais. Vai vir agora cantar pra gente o Jack Chan do Forró. Venha! Boa tarde, Jack Chan do Forró. Já já a gente conversa, você entrando, eu saindo. Então simbora! É uma nova onda, um novo estilo que tá tocando os paredões, vem conquistando o mundo inteiro, é o piseiro. Ninguém resiste quando o som está tocando no paredão essa batida, todo mundo sai dançando. Ninguém resiste quando o jack está tocando no paredão essa batida, todo mundo sai dançando. Forró, o rei do sapateado, sapateado do piseiro. É
Ah, então falaram pra mim falar com você, então bora. Beleza, Jack Chan do Laura. Forró e vem cantando piseiro, né? Isso, é o piseiro forte do Jack Chan. Não é só piseiro, eu também tenho, como eu já falei, tem bastante músicas, né? Mas além do piseiro tem também aquela que machuca o coração. Eita, né? Canta romântico também? Romântico também, né? Vai cantar música romântica hoje pra gente ou vai ser do piseiro? Não, eu vou cantar mais uma música aí que tá sendo bem destacada também, que é Maré de Saudade. Olha! É uma versão, eu não lembro o nome do... Quer dizer, aliás, eu não sei o nome do artista, que é internacional, né? Mas é uma música que estourou, né? Acho que uns 5 meses atrás estava em primeiro ou segundo lugar no mundo, né? Sim. Falei, poxa, por que não fazer uma versão, né? Foi esperto, né? Então, ó, já tô ansiosa pra escutar, então continua cantando pra gente Jack Chan do Forró. Oh, bora! Jack Chan do Forró, o rei do sapateado. É noite de lua, andando pela mar, estou aqui. Olho as estrelas, o pensamento somente em ti. As ondas vêm e vão, e o meu coração te procura. Maré de saudade, solidão me tortura. Só quantas músicas eram, aí eu fico perdida, achando que tem mais, querendo show. Isso que não pode. É, são só arrasou, hein? Caraca, trouxe um show pra gente, né? Mandou demais. Jack Chan do Forró, chamando no piseiro, chamando no passinho do piseiro também, hein? É, tem que ter um passinho, né? Fala o nome das músicas que você cantou. É, Piseiro Internacional, Música Trabalho... E Maré de Saudade. As duas de sua composição? Minha composição, as duas. Tá vendo, gente? Pessoal investindo no trabalho autoral, hein? Bom demais. Pra quem quiser conhecer um pouco mais das suas composições e do seu trabalho, Jack, passa suas redes sociais então, e o telefone pra contato pra gente. Então, é jackchandoforró@gmail.com, né? Você pode estar encontrando todas as plataformas digitais aí, as músicas de Jack Chan do Forró. E o telefone é 9
11, né? Isso. 992-84-38, né? 92-84-38-29. Isso aí, gente. Não perde nenhuma informação, não, viu? Já corre lá para acessar. E a música de trabalho é a música Piseiro Internacional, né? Exatamente, a música que vem destacando bastante, né? Aliás, são várias, né? Piseiro Internacional, Maré de Saudade. Sim. É uma música que você não conhece, mas é a música Laura. Ah, não conheço. Tá vendo, gente? Fez em minha homenagem. Gosto muito, viu? Eu particularmente virei fã. Poxa, muito obrigada. Prazer, né? Uma honra poder fazer, não compor uma música, né? Essa imagina, volte aqui pra cantar pra gente, viu? Essa isso. Música também, tem muita gente nova aí na live. Graças a Deus também, após o vídeo aí que a gente postou com o Amado, né? Atingiu 50 mil visualizações na página do programa. Então tem muita gente nova aí na página. Agradecendo aí ao pessoal novo que tá chegando, viu? Nossa, foi top, eu vi, cê, né? Você viu? Show. Foi top. Era de verdade. Tá fraco, parabéns, não? Parabéns, hein? Que muito Deus obrigada. Abençoe, ilumine a sua carreira, né? Que você conquiste seu objetivo sempre, sucesso sempre, né? Na sua vida. Amém, pra todos profissional nós, profissional e pessoal também, sucesso sempre, muito viu? Obrigada pra porque... nós. E muito obrigada aqui por estar presente nesse especial aí, viu? Após um ano aí que a gente teve com muitas dificuldades, mas a gente conseguiu alegrar um pouquinho o pessoal de casa, então muito obrigada por ter vindo. Eu que agradeço, né? Quando eu, assim, falo você, tô falando você, mas também a Ariana, né? Sim. A toda a equipe aí, o seu Amaral, a todo o pessoal que sempre me deu a força, sempre me apoiou aqui, né? No programa aqui, Top de Verdade, então, que vem crescendo a cada dia. E sucesso sempre, viu? E já dá um feliz ano novo para estamos chegando aí. Com certeza. Aí, a você e a todo, a Ariana, família, seu Amaral, todo mundo, né? É, isso aí. Feliz ano novo a todos vocês. É, que esse ano seja um ano abençoado, iluminado a todos nós, né? Que 2022 venha com tudo, com força. E muito obrigada pela presença, viu? Valeu, eu que agradeço. Beijão, você é top de verdade. Aê, valeu. Gente. Foi o Jack Chan do Forró. E a pedidos aqui do pessoal, né? Vai vir cantar novamente pra gente aqui, Aris Pombinha Branca. Vem, Aris. Boa tarde. Boa tô tarde. Tô voltando aqui de novo. Eita, de novo aqui é com isso a gente. Aí. E você entra e eu saio. Com certeza. Simbora, Aris. Quando eu acordei, que eu saí de casa. Quando eu acordei, que eu saí de casa. Que eu cheguei num bar, ô garçom, me serve uma cerveja. Garçom, se meu amor chegar, você fala que eu estou aqui na mesa de um bar. Garçom, se ela não chegar, você fecha as portas do bar, que eu vou ficar até o dia clarear. Quando eu acordei, que eu saí de casa. Quando eu acordei, que eu saí de casa. Que eu cheguei num bar, ô garçom, me serve uma cerveja. Garçom, se meu amor chegar, você fala que eu estou aqui na mesa de um bar. Garçom, se ela não chegar, você fecha as portas do bar, que eu vou ficar até o dia clarear. Quando eu acordei, que eu saí de casa. Que eu cheguei num bar, ô garçom, me serve uma cerveja. Garçom, se meu amor chegar,
Você fala que eu estou aqui na mesa bar, garçom. Se ela não chegar, você fecha as portas do bar, que eu vou ficar até o dia clarear. Branca cantando novamente aqui com a gente, a pedidos, né? Muito obrigada, Ares, novamente pela presença aí. É isso. Arrasou. Aí, Laura. Música de sua composição, né? É, da minha posição mesmo. Isso aí. Da minha composição. Eu mesmo que fiz a música, entendeu? Sim. E tá estourada. Isso aí, tá estourada, que o pessoal até pediu de novo. Com certeza. E volte sempre com a gente, com viu? Com certeza, Laura. Se Deus quiser, eu tô por aqui. Isso, tá bom? Passa suas redes sociais e telefone para contato novamente para ficar aí na mente do pessoal. É isso aí, eu vou passar de novo. É 65-38-67-39. Mesma coisa, você pode ir no Facebook, no Instagram, no... Mas tudo, como está seu nome nessas redes? Continua Ares Pombinha Branca. Ares Pombinha Branca, procura. Com certeza. Procura lá e já acha, né? É isso aí. Sucesso, viu, Ares? Obrigado. Beijão. É nóis. Aê, gente. E assim, encerramos mais um programa top de verdade aqui com vocês. Especial aqui de Ano Novo, né? Então, feliz Ano Novo para vocês aí. Que 2022 venha com tudo, bem melhor que 2021, né, gente? Por favor. Venha com tudo aí, muita paz, saúde, tudo de bom pra vocês. E até o próximo programa Top de Verdade, viu? Um beijão!